Polícia Militar prendeu um homem suspeito de tentar estuprar a própria filha de 12 anos. Meu Deus do céu. Olha, quando a gente fala uma notícia dessa, é que coisa já está no fim, não é verdade? Lucas Piccolo, ao vivo, tem as informações sobre esse caso. Triste isso daí. Lucas, onde e como aconteceu isso? Sandro, esse caso aconteceu ontem na cidade de Castilho, aqui no interior do estado de São Paulo. Foi a mãe dessa menina de 12 anos que acionou a polícia. Segundo ela, a filha estava na casa da avó, junto com o pai, quando esse homem, então, o pai da menina, chamou ela para dentro de um quarto, ela foi, e lá, então, ele fechou a porta e tentou cometer esse crime. A garota, então, claro, se assustou, conseguiu fugir e correu para a casa da mãe. Chegando lá, então, ela contou toda a história e a mãe, então, acionou a polícia. A polícia foi até o local, conversou com a mãe, com a menina também, conseguiram identificar esse homem e ele foi preso, então, pelo crime de tentativa de estupro. Ô Lucas, agora a gente recebeu a informação que ele já tinha um mandado de prisão expedido, né? Isso é pelo mesmo tipo de crime, Lucas? Ou não? Não, Sandro, foi por outro tipo de crime. Depois que ele foi preso, então, a justiça da cidade de Andradina, os policiais, né, junto com a justiça de Andradina, puxaram, claro, ali a ficha do homem e perceberam que ele já tinha um mandado de prisão por furto expedido. Então, são dois crimes diferentes. Esse mandado já havia sido feito, né, a polícia já estava procurando esse homem e agora, então, depois dessa tentativa de estupro contra a própria filha, ele finalmente foi preso. É, por furto ele ia entrar na cadeia e sair antes dos policiais que estavam registrando a ocorrência. Agora, por tentativa de estupro, aí já é uma outra história. E atenção, justiça, né? Pensem muito bem antes de liberar esse sujeito. Porque se houve a tentativa, né? A família aí até corre o risco, né? E ele pode cometer esse crime, né? E concretizar. E destruir a vida aí da pessoa que fizer isso. A gente vai continuar acompanhando esse caso aqui no Primeiro Impacto Interior. Muito obrigado, Lucas!